Gente, essa lavadora é uma Consul Facilite. Ano dela 2014, 10 anos depois fiz revisão dela. O gabinete dela estava completamente estragado. O cliente conseguiu um gabinete usado por R$ 200. Um gabinete desse é muito caro. Se fosse um novo R$ 200, tava bem pago. É isso aqui, ó. Gabinete bom, inteiro, certo? Revisei ela. Essa lavadora, ela estava com problema de vazamento de óleo e a bucha cedeu. Muito ruim essa lavadora estava. E a água na caixa de óleo. O agitador, olha como estava. Olha a ferrugem que tinha no agitador. Devido o óleo, foi trocado o agitador. Ou seja, quem tiver uma lavadora dessa daqui, ó, preste atenção aqui, ó, Consul Facilite 10 quilos. Essa lavadora aqui é uma lavadora muito boa. Peças nacionais, não como as de hoje, que são tudo importadas. Revisada, trocada mecanismo, rolamento, retentor, suporte do cesto, limpa. Ok, até a próxima. Tchau.